Oi pessoal, boa tarde a todos, né pai? Boa tarde pra todo mundo. Isso. Espero que esteja tudo bem, né? Né Bom pai? São João pra todo mundo aí, né? Isso. Aí hoje eu tô passando tapu na fogueira. Começando aqui, né? Aqui tá diferente, porque tá chovendo aqui, eu tô falando um pouco dessa tabuazinha aqui pra depois levar pra ali. É. Né? Tá chovendo muito. Quando tiver bem pegadozinho, só encostar ali e botar esses gajozinhos que estão aí. Isso. Aí já vai incendiando, né? Ela aqui, ó. É. A gente achou que ia ser de sol, não foi na hora. Foi, começou a vencer de sol, tudo direitinho, né? Foi. Fiz a fogueira, né? Fez de sol, não foi? Foi só, mas o quê? Mas as coisas é quando Deus quer, né? É verdade. É. Agora aqui tázinha, pessoal, quase escurecendo. Tá quase escurecendo aqui já. E estamos agora colocando fogo na fogueira. Aqui, ó, fogueirinha. E pra gente colocar fogo. Ela pega bom, né? Ela pega. E agora não foi? Foi, deu uma estiadinha, não foi? Dá pra colocar fogo nela. Mas assar umas carnezinhas aí, né? Só uma carnezinha, É. Um milhozinho. Comer aquele velho milho cozinhado, um bolozinho. Depois a gente mostra o bolo que a gente começou, Um foi? bolozinho de milho. Agora ficou bom aquilo ali, viu? Ficou bom, foi, Uma velho? delícia, delícia. Ah, ficou, viu? É nosso feijãozinho de São João sempre é assim aqui, né? Os feijãozinhos assim, ó. Todo ano a gente gosta de mostrar. Pronto, pessoal, o fogo aqui, ó, pegou. Chegou, filho. Agora eu vou levar pra ali, né? Já tá bem caminhadinho aqui, né? Isso, devagarzinho para levar pra lá. Vamos cuidar pra ele não cair nem nada, né? Tá levando pra ali, pessoal, que vai tocar devagarzinho porque tá liso aí. Tá ali, né? Não, aquele de fogo aqui, né? Aqui, pessoal, já colocando fogo na fogueira. Fogueira de São João aqui. Pronto, aí vai colocando mais lenha, né? Vou colocar uma lenha sequinha, sabe? Vai colocando mais lenha pra ir pegando. Vai incendiando, né? Vai incendiando, pessoal. Devagarzinho que é liso aqui. Devagarzinho que é liso aqui, esse barro, viu? Aqui é meio liso aqui. Depois eu tenho um plano de fazer uma parede de tijolo bem reforçada e aterrar esse terreiro aqui. Seria bom mesmo, viu? Fazer umas plantações de pulou aí. Seria bem bom. Aqui é muito esses detalhes, esse terreiro meu aqui. É verdade, descido, né? Outro dia. Agora no verão, né? Com vídeo de saúde, né? Eu vou fazer. Prontinho, pessoal. Já anoitecendo já. Aqui, pessoal, a gente veio aqui pra dentro e mãe tá aqui, né? Então, pessoal, boa noite aí. Já é boa noite, né? É noite já, mãe. Boa noite aí a vocês todos, né? Espero que estejam todos bem. Aqui tá tudo bem, graças a Deus, né? Né, mãe? Mãe tá melhor um pouquinho, mãe? Então, melhor um pouquinho, Vitor. Hoje Uhum. não cumpri o remédio, aí deitei, tô bem melhor agora. Verdade, né, mãe? Sim, agora a gente vai mostrar também. Aí vamos mostrar o bolo que nós tava feio, né? Foi o bolo que a gente começou no vídeo de ontem, não foi, ó? Olha aqui, ó. E eu mostrei ela fazendo um bolo, foi, mãe? Foi, Só não mostrei pronto. Foi. Olha ela aqui, ó. Olha lá aqui como tá pronto pra cantar. Tá uma delícia, não tá, Daqui a mãe? pouco a gente vai provar, né, né? Com certeza, viu? Olha na fogueirinha comendo bolo, né? Bolo, meio assado, né, mãe? Sim, tem um cozinhar ali, né? Vou pegar também na estante. Vai ter carne também, né? Tudo, né? Tudo, né, mãe? Vai ser muito bom. Isso, vai ser muito bom, se Deus quiser, né? Com certeza, né, mãe? Aí pronto, pessoal. O pai vai continuar fazendo fogo ali. É bom? Pronto. Tá ali pegando. Mais tarde eu volto a filmar. São João que é o cafuzinho dele pega com força. Viu? Depois de pegar, pronto. Mais tarde eu volto com vocês agora, pessoal. Pronto, a fogueira pegou força agora, não foi, pai? Pegou uma pressão pesada, viu? Foi, viu? Chovendo que eu botei fogo, foi? Foi. Mas aquele fio que eu fiz foi bom demais ali. É verdade, né? Pegou bem forte agora aqui. Daqui a pouco nós vamos assar uma carninha. Mais tarde, né? Machado. Vamos assar a carne aí. Experimentar do bolo, né? O bolozinho, o milhozinho cozinhado, naquela hora nós ajeitamos, não foi? Foi. Daqui a pouco nós vamos experimentar. Da continuação aqui, né? Um cafezinho quente, né? Isso, pessoal. Aí. A fogueira tá forte aqui, viu? Tá. Fica tá quente. Tá bacana, tá? Tá. Bacana mesmo, pessoal, aqui, ó. Pois é isso aí, pessoal. Já já a gente volta com o vídeo, né? Pronto, pessoal. E entra aqui dentro, ó. Aqui, ó. Tá todo mundo provando do bolo agora também, né? Olha aqui, tá o resultado do bolo, né, Thay? Tá aí o resultado. Aí a favorita do bolo. Não vai não, não, tá? Tá uma delícia, pessoal. gente. Bolinho aqui, né, mãe? Não. Tá bom, mãe, o bolo aí? Delícia.
Aqui também tem um milhozinho cozinhado aqui, né, mãe? Milho cozinhado. Vai, tudo a rocinha aqui, né? Isso. Bolo, filho. Noite de São João tá uma delícia aqui, tá? Tá, viu? Aqui um bolinho com café. Tá. E aí, tá bom? Tá uma delícia. Eu vou comprar uma manteiguinha, sabe? É. Comprar uma manteiguinha, né, Maia? Quer passar manteiguinha, não? Olha aqui. Fica bem delícia. Bolinho de milho. Milho da hortazinha ali, né? É. E vou assar a milha, né? É, armassa a milho ali, pessoal, ainda na fogueira, né, mãe? Olha esse vídeo. Com Vou assar cá certeza. depois, ganha. É. Amassar várias coisas ainda, viu? É. Nossa noite de São João aqui. Aí. Com milho, bolo, milho assado. Um cafezinho quente. Isso. Tá tudo muito bom aqui, pessoal. Agora tá fermentando milho, né, pai? Já bem? É. Milhozinho aqui, cozido. Cozinhadinha é gostoso mais. Vai fritar também, mãe? Olha aqui, pessoal. E aí, tá bom? Quando fala Tá bem. uma delícia. Tá uma delícia, não tá? Uma delícia, milho. Oxe, muito bom, viu? Milho cozido assim. Milho cozinhado é uma delícia, bicho. Eu também acho muito bom, viu, mãe? É muito bom mesmo. E você, pessoal, É gosta? gostoso, né? É verdade, É viu? o cuscuz, é o bolo, é o milho cozinhado, é assado. É, tudo bom. Né? É aparelho. Não tem aparelho, pessoal, mesmo, viu? Pois é isso aí. O nosso São João tá assim. E de vocês, como é que tá? Deixa aí nos comentários, É né? isso, Vitor. Esse que vai estar bem, beleza aqui, rapaz. É, tá tudo bom aqui. Tem uma gatinha. Pronto, pessoal, agora a gente sai pra fora um pouquinho, não foi? Foi, Vitor. Pedacinho aqui de fora, né? Foi. Assando um milhozinho aqui, né? É, agora tá mostrando os milho, né, pai? Fazendo um frente danado aqui e aí É, aqui, ó. você assando aí pra ver que... Pra não fermentar, né? É verdade, né? Estamos aqui assim, nas brasinhas aqui, na greia. É, enquanto eu vou continuar uma bicha de porco ali pra não queimar na brasa aí. É mesmo, viu, pai? Né? Tá aqui a fogueira, pessoal. Ela caiu um pouquinho, foi? Mas foi a besteira. Foi. A fogueira tá queimando aqui, ó. E tem um milho assando aqui. Milho assando e tá assim, continuando nosso São João. O milho assado, já comemos bolo já. Comemos milho cozido. Agora nós vamos experimentar milho assado e carne assada também, pessoal. Pra gente provar aqui tudo. E assim tá o nosso São João. E aqui tá a carne, né, pai? É, cortando aqui uma bistecazinha, sabe? Isso. Tinha uma de domingo acertando de fazer a carne. Uhum. Mas ele não tem a maquinazinha pra serrar as bistecazinhas, né? Sim. Mas aqui é o meu faço aqui, ó. É. Né? Quando a gente aqui passar ali, né, pai? É, ó, só na medida aqui, sabe? É. Passar ali na brasa ali. Aí o cara faz mesmo em casa, já faz. É verdade. Teve tudo hoje nosso São João, então, não foi? Né? Nosso São João foi completo mesmo hoje. Já foi. Né? Isso. Que coisa bacana, pessoal. Ele tá na medida, né? Tá, viu? A medida mesmo. Pronto, agora botou também a bistequinha que vai passar. É, vai assando assim junto com o milho, né? É, O milho no canto ela fez outro. é verdade. Fazendo aqui um pequeno churrasquinho aqui, pessoal. É, aqui é só pra ter a boca da noite, né? É verdade. Aí depois do porquinho do leão, né? Isso. Olha aqui, mas tá aqui esquentando aqui ó, a fogueirinha, né? Olá. Esquentando na fogueirinha, Vitor. É. Espinha nossa carninha, né? Olá. Aqui. Pois é, bem quentinho aqui, né, mãe? Tá bem quentinho, Vitor. É. Né? Chega. Assim minha fogueira só vai dar um tchau. Estou pegando, foi da fogueirinha? Oi, e também tá acabando ligeiro, viu? A lenha era boa. Queimaram todinha ainda. É, Esse pau grosso aí, ó. Queimaram todinha. Eu vou ter amarrado com uns arames, sabe? era. Um pauzinho assim grosso. Aí é isso aí, pessoal. Noite de São João aqui, né, mãe? É, Vitor, noite de São João. Ainda bem que tá estiado hoje, tá? É, lembra que tio mesmo, viu? Foi. Tem um espeto não pra sair esse milho ali, já vê? Era melhor, né, com espeto? Perdeu esse peito. Já tô contra ele? Vou perguntar a avó se tem um espetinho ali. Pronto, fui buscar um espetinho em casa, vó, não foi? Foi, tá. Eu vou assar ali, ali. Parece uma ligeira. É, E aqui vai ser só minha bisteca, sabe? é verdade. Né? É fogueira, pessoal, agora. Ele aqui, ele já tá mais raça, né? É, Vou tirar uma pedrinha pra escorar aí, sabe? Agora eu vou levar uma pedra aqui ali mesmo. é, bem liso aqui esse terreiro. Né? É, prontinho aí, ó. Assando ali.
Deixar assando ali o milho agora, né? Na fogueira. E aqui tá, tem mais milho e bisteca assando. Ó. É. Chega, já tá subindo um cheiro. Aqui, mas daqui a pouco fazer um lanchezinho, sabe? É. Agora, pessoal, já vai experimentar o milho, né? É, o milhozinho aqui madurinho no jeito, né? É. E aí, tá bom, velho? Docinho também. Docinho. Bem docinho aí. Boa na medida, viu? É. Eita, meu milho queimou, rapaz. Eita, tinha outro milho na fogueira ali, né? Só esquece. Eita, meu Deus. Esse foi. Olha, Esse esse passou do ponto demais, viu? foi na hora que fui pegar as brasas ali, mano. Foi, esqueci do milho. Mas dá pra aproveitar. Metade rapaz, dá. tem que queimar, né? É. Que aqui tem uma bistequinha. Tá Quase pronta a bistequinha já, né? Tá. Pois é isso, pessoal. Churrasco E aqui. a família Romão que vem pra aqui, não foi? Foi, então ali, eles estão lá gravando vídeo também, né? Ah, é? Então, Ah, por isso. estão lá fazendo a fogueira também, eu acho. Aí acho que estão gravando vídeo lá. Logo esse aí tava chovendo demais, né? É verdade. Fica com a força aqui sem ajeitar as coisas, organizar direito as coisas aqui, não é? É verdade. Né? Tava O chovendo. Valmir me chamou pra casa dela lá. Tio Ramiro chamou? Foi, mas Valmir tá tão ruim pra fazer essas estradas, tá, lisa demais. tá ruim pra descer, viu? Tá. Uma hora aparece lá. Esse ano a gente ficou aqui em casa mesmo, fazendo em casa mesmo. É? Nossa fogueira. Eu tô vendo que os pau desse vai parar na meio da estrada. Não vai? Vai, viu? É isso aí, pessoal. Olha aqui, pessoal. Ficou pronta a bistequinha, não foi? Vai. Assadinho no jeito, né? É, tá com só uma farinha aqui. Tem essa mais tarde, né? É, Né? Aqui é só pra estranhar, sabe? é. E mãe enrolado com o meio ali, né? Adoro minha. Ó, já comi. Não Já... experimentar não? Oi? Quer experimentar? Experimentar. É. Já comi milho cozinhado, Uhum. bolo e agora tô comendo milho assado. E aí, pai, tá boa a bistequinha? Tá. Eu só gosto de depois gastar com uma farinhazinha, sabe? E aí, pai? É, gostou demais. Que é muito bom, viu? E o E milho é tá. de milho assado, E o milho, mãe não viu, mãe. Tá bom aí também. Já comi milho cozinhado, agora tô comendo milho assado, né? É. Bolo, já comi tudo hoje. Meio tudo na fogueirinha, foi, mãe? E a fogueira E foi boa, viu? a fogueira tá ali, tá queimando. Não foi? Foi tudo de bom aqui, viu? O Grito de São João vai dar aqui um ano agora. É, só o próximo que vem, né? Até o de São Pedro, logo logo. É mesmo. A gente tem a surpresa ainda, pessoal, pra gente fazer. Já são bem nós faz, né? É. Quer na bisteca, Ana? Já, eu disse. Essa fez já. Ah, pô, essa bisteca também Depois não assa mais, né? É, essa mais, mãe. Ficar até umas horas aí aqui. Vamos finalizar o vídeo, Vitor, pra nós assar. Quer finalizar logo o vídeo, mãe? É, bora É, lá. que a gente vai ficar agora sim, pessoal, assando bisteca, comendo milho, né? Pra nós assar mais coisas, né? Aí a gente vai encerrar o vídeo porque já deve estar grande, né? É. Olha aqui, ó. E agora ela vai experimentar um pedacinho da bisteca. Que é muito bom. Essa aqui é só muito você. secinha, viu? ó? Só um sim pra ela tá aí. Me dê esse pedacinho aí, vai. Ixi, quando ela mirou, né? Vamos esse daí, ó. Tá quente tá? Esse daí, sim. Pra experimentar. Isso, a mãe vai provar também. A bisteca foi aquele Agora eu tô coelho. com gripe. Fala carne Vai, de não porco. faz não, mãe. Pode comer à vontade. Era um que dizia isso. Tá bom, Thay? Tá. Nota 10? Uhum. Bom demais, né? Tá tudo bom aqui, pessoal. E aí, mãe, gostou também? Tá uma delícia. Tá bom, mãe? Quer mais? Bistequinha aqui, ó. Já a gente assa mais. Tá bom. Pois então é isso, pessoal. Esse foi mais um vídeo, não foi? Foi um videozinho, noitezinho do São João aqui pra nós, né? Foi. Mas parei um pedacinho nós, vamos continuar, né? É. Pra quem não terminar o vídeo, que É, eu comprei demais, né? Tá meio grande, a gente grande, vamos- né? É, terminar Aí aqui. espero que todo mundo tenha gostado, né? né? Obrigado por quem assistiu até aqui. Tchau, né? É, tchau. E um ótimo São João pra todo mundo aí, né? Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. É isso aí, pessoal. Tchau, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau a todo mundo aí, né? Tchau aí. Tchau, pessoal.